o seguinte, a Mirella tá há 2 semanas gravando direto uma série que ela tá fazendo e a gente quase não tem tempo de ficar junto. Hoje é o último dia da gravação dela. Ela tá se esforçando demais. Só eu sei, ela acordando 4 horas da manhã pra poder fazer maquiagem, se arrumar e tudo, estudar texto, ir pra gravação, chegando aqui de noite. Eu tenho certeza que vai ficar incrível, amor. Tenho muito orgulho de você. Parabéns, você é incrível, tá? E hoje, como é o último dia da gravação dela, eu resolvi fazer uma surpresa. Eu quero fazer um jantar romântico pra ela, preparar um jantar romântico. Eu não sei se vai dar certo. A Mirella não come carne, né? Todo tipo de carne, mas ela come frutos do mar. Então, eu resolvi fazer uma paella. Eu não sei fazer. Peguei uma receita na internet e vou tentar pra ver se vai dar certo. Vou dar uma incrementada, ó. Separei aqui anel de lula, tá? Aqui já tem alho, cebola com manteiga sendo dourado, ó, se você ver. Não, aqui, Marco. Aqui. Ó. Alho e cebola com manteiga, pra ficar douradinho. Vou colocar anel de lula, camarão, e eu acho que vai ficar bom. Ah, ainda tem mexilhão. Acho que vai ficar muito gostoso, o camarão tá descascado. Foi caro? Imagina. Não sabia que frutos do mar era tão caro não, meu amigo. Não sabia não. Tô um pouco chocado, um pouco assustado. Vou subir aqui o fogo, tá? Vamos passar uma aguinha aqui nesse anel de lula, porque esse troço fede. Vocês desculpem a luz aí, a improvisação, mas é porque a gente queria fazer algo mais caseiro mesmo, entendeu? Algo menos improvisado, algo mais intimista. Por isso que não tem muita equipe aqui, sou só eu e o Marquinhos. Marquinhos, durante o jantar você vai embora. Mas eu prometo que eu vou guardar um pouquinho pra você, pra você poder provar amanhã, tá bom? Eba! Mano, esse troço fede demais. Meu Deus do céu, não sabia que fedia tanto não. Olha. Vamos lá. Botar muito, vai ter muito. Vai ter muita lula. Mirella adora lula. Gente, lembrando, tá? Mais uma vez, eu nunca fiz isso. Eu não sei se eu tô fazendo da forma certa, se vai ficar gostoso. Olha isso, um pedacinho de lulinha aqui. Eita, verdade. Eu não sei mesmo, nunca fiz, não faço a mínima ideia se vai ficar bom. Mas eu tô tentando, eu vou dar o meu melhor aqui, eu espero agradá-la. Vou picar o tomate, tirei o caroço do tomate, né? Vamos dar a picada, tá tudo limpinho, tudo desinfetado, tá bom, gente? Só pra constar. Você acha que ela vai gostar? Eu acho que vai, porque a Mirella, gente, ela emagreceu vários quilos nesses dias porque não tá conseguindo se alimentar direito. Tá saindo muito cedo, gravação. Então ela não conseguiu se alimentar direito. E hoje eu vou buscar ela lá, né? No último dia, no site da gravação, vou buscar. E aí eu vou falar pra ela. Ela certamente, ah, vamos comer em algum lugar e tal. Eu vou falar, amor, já pedi. Eu deixei o Marquinho lá. Eu já pedi, porque imaginei que você fosse chegar com fome em casa. Entendeu? É isso que eu vou falar. O miserável é um gênio. Medo de cortar a mão. Pelo amor de Deus. Tô tentando. Isso é cozinha profissional. Tô tentando cortar bem fininho. Bem fininho. Eu gosto de cozinhar, né, gente? Tem essa diferença. Tem gente que cozinha e não gosta. Eu gosto. Só que eu gosto porque eu gosto de comer. Então, tipo, tem esse acréscimo aí na vida. Agora, eu vou botar o camarão e o mexilhão. Pra quem nunca viu, né? Essa água. Já fez? Nunca fez, né? Nunca fez, primeira vez. Lavar bem. O camarão e o mexilhão, ele já tem um cheiro melhor, bem melhor que a lula. A lula fede demais, cara. Não sei porquê. Eu nunca fiz e eu não sei se eu tô fazendo da forma correta, tá? Eu simplesmente tô fazendo aqui da forma que eu acho que é. E na verdade eu tô deixando isso aqui pré-pronto, pré-cozido. Por quê? Depois eu vou adicionar o arroz e todo o resto. Só que eu vou adicionar quando estiver mais próximo dela chegar, entendeu? Ah, aí, ó. Isso aqui é tudo. Olha isso. É tudo frutos do mar. Olha o tamanho da panela. Cara, vai render muito. Vai. Só que isso aqui vai murchar demais. Sim. Entendeu? Vai diminuir muito o tamanho. Vou usar agora um pimentão vermelho, tá? Que eu não sei porquê, mas na receita tá dizendo que tem que ser pimentão vermelho. Tá bonitão. Tá bonito, não tá? Uhum. Eu vou fazer ele em tiras.
O detalhe é que a gente tem a espetacular cozinha, mas hoje tá sendo aqui porque... Improviso puro. Ó, aí eu vou cortar aqui, porque esse pimentão, ele não tem um gosto tão amargo quanto o pimentão verde. Ele já é mais adocicado, tanto esse quanto o amarelo, eles são um pouco mais adocicados. Então não tem problema em você deixar pedacinhos maiores. Até quem não gosta muito de pimentão não vai sentir tanto o sabor assim. Que delícia! Que delícia! Agora, temos aqui o açafrão, que é muito importante. E o sal, precisa achar o açafrão. Vou colocar um pouquinho de manjericão também. Vou dar uma... Uma corzinha? Não, manjericão não é cor. Dá um cheiro. É verdade. É só pra dar um cheiro. Um pouco de sal. Olha! Ok. E... Faltou açafrão. Vou achar. Enquanto isso, vou botar a tampa e vou deixar aqui cozinhando um tempo. Daqui a pouquinho a gente volta. Galera, é o seguinte, a Mirella tá acabando a cena dela agora, tá? E eu vou deixar preparadinho. Nossa, tô cagando tudo, fiquei nervoso. Eu vou deixar preparadinho pra quando ela chegar, tá tudo bem fresquinho, tá? Então olha como é que ficou aqui o nosso caldinho com os frutos do mar. Só tem frutos do mar aqui, pimentão, tomate, aquilo que vocês já viram. Agora vou colocar um copo de arroz. Esse arroz não precisa lavar, tá? Antes que vocês falem. Que coisa gostosa. Vou colocar mais um copinho desses. Misturar bem. Isso. Acho que vai até mais um pouquinho. Show! Mistura bem. E agora tem que fazer, deixar o arroz cozinhar aqui. Quando estiver secando a água, é porque tá ficando pronto. Então vamos deixar cozinhar. Deixa eu correr pro meu banho e poder me arrumar. Moleque, tô atrasado. Alguns momentos depois. Olha como é que tá ficando, gente. Vou dar agora o toque final, ó. Essa aqui ficou feia. Tá bonito, hein? Tá bonito, né? Uhum. Show, agora a gente cobre. O arroz, ele ainda não tá 100% cozido, tá? Ele tá meio durinho. Só que a gente cobriu e tá cheio de vapor aqui. Só o vapor vai terminar de cozinhar ele, deixar ele no ponto. Isso é um truque pra você. Galera, tá pronta a nossa paella. Não sei se tá gostoso. Vou deixar aqui assim pra quando meu almoço chegar, ter ali uma tacinha, colocar um vinho. Ó, eu cortei esse pedacinho. O Marquinho falou, seria maneiro se colocasse love. Aí ele disse que tá zoando. Eu falei, cara, coisa brega. Mirella ia adorar, imagina. Vambora, vou lá buscar ela, meu Deus. Vai ficar boladona comigo. Alguns momentos depois. Chegou! Nem percebeu que tô filmando ainda. Nem percebeu. Agora que ela percebeu. Eu tô, bo. Tô te filmando. Caraca, ela dando esporro no Guênia, Guênia. Não faz sentido você me filmando desse jeito. Porque eu falei que eu tava muito orgulhoso de você hoje. Ai, meu que você Deus. Fez. Que você foi incrível. Oh, meu Deus. Que você trabalhou, estudou, filmou. Durante dias. Muitos dias. Muitos dias. Só que o que que acontece, meu amor? O que? Eita, o que tá acontecendo? O que? Ai, meu Deus. Olha a minha pequena. Olha a minha pequena. Ai, que coisa mais gostosa. Saudade, gente. Amor, você tá me filmando assim toda acabada. Você tá linda, você não tá acabada. 2 horas da manhã, oi, gente. Oi, meus amores. Oi. Oi, meus amores. Gostou? Ah, gostei muito. Aí sim, hein? Né? Pula agora. Pula agora.
Gente, a gente gastou 3 mil reais com uma rede que o Link pulou e destruiu. Ai. Ele simplesmente pulava e destruía. Ah, agora a gente colocou isso daqui, ó. Aqui. Ah, eu quero ver ele conseguir pular agora. Vai colocar um ali também. Tudo bem com vocês? Ai, não. Ai, pai. Ai, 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 ai. Quer brincar? Quer brincar? Eu também quero brincar. Eu também quero brincar. Maria Carolina já tá lá dentro. Já tá? Cheguei, tô na área. O que que eu vou fazer? Vim aqui. Vai fazer uma surpresa pra mim. Vou. Um vintinho. Ah. Aqui. Meu Deus. Mas já deve estar frio. Era água. É, acabou de sujar a cama inteira, eu sei. Ah. É uma paella. E assim, eu não comprei rosa porque eu sei que você não gosta. Não gosto. E eu não coloquei vela porque eu fiquei com medo de pegar fogo na cama. É, foi bastante inteligente dessa parte. E aí eu simplesmente não sabia como decorar e eu decorei assim mesmo. Tá lindo. Eu acho que era mais importante ter a comida e ter o docinho. Eu te amo. Agora eu vou parar de filmar pra gente poder se preparar pra comer. Segura pra mim. Vai te servir. Você não. Tadinha. Tá bom. Pior que tava quentinho. Mas ainda tá, sabia? Ainda tá? Uhum, tá morninho. Ah, eu queria tanto ter acertado a mão. Eu acho que tu acertou. Não sei. Vamos provar? Você explicou pras pessoas por que você fez isso? Eu expliquei, olha só. Meu amor tá trabalhando há muitos e muitos dias gravando a série dela. E hoje foi um dia extremamente cansativo, extremamente estressante pra ela. Foi o último dia de gravação. Ela saiu com tanta coisa na cabeça que ela falou, amor, não consegui almoçar. É, eu não consegui comer nada. Agora são 2 horas da manhã e aí parei agora. E ela falou comigo que ela tá emagrecendo porque ela não tá conseguindo comer. Eu falei, ai, eu preciso fazer alguma coisa pra ela. Só que aí eu falei, o que eu posso fazer de diferente e gostoso? Aí eu comecei a pesquisar, falei, já sei, frutos do mar, uma paella. E só que eu nunca tinha feito. E aí, eu acho que eu errei na mão no açafrão. Eu acho. Acho que eu botei... Porque o arroz não tava amarelinho. Aí eu vi, não, coloca mais açafrão que fica amarelinho. E aí, tinha que ter comido quentinho pra poder ficar no ponto, entendeu? Mas assim, vamos provar, né? Nada que o micro-ondas não resolva, se for o caso. Vamos provar? Vamos. Vai, muito bom, amor. Tá bonzinho, vai. Não, tá muito bom. Tu gostou mesmo? Uhum. É o melhor país que eu já comi na minha vida. Impossível. Te amo. Também te amo. Gente, tô com tanta saudade desse homem. Sério. Quando a gente entra nessa rotina, assim, de gravação, de dramaturgia, né, de série, é muito difícil. A gente entra numa bolha, assim, e são muitos dias com muitas horas de filmagem. Então, a gente mora junto, mas a gente, né, sim, fica bastante tempo sem se ver. Sim. E aí, pelo menos, é uma forma de comemorar o trabalho incrível que essa mulher fez. Cheguei lá, todo mundo elogiou, gente. Todo mundo. Tô louco pra poder ver a série quando eu tô indo estrear. Todo mundo elogia. Nossa, ela foi um monstro no set. Eu não consegui ver. É, bom, esconderijo. É, maiores de 16, tá, gente? Quem for pesquisar aí no YouTube... Por favor. Que fique bem claro, não é pra criança, não. Por favor, por favor. Bom, vamos comer. Deixa teu like, se inscreve no canal. Agora a gente vai aproveitar nossa noite, tá bom? Um beijo. Tchau.